Dá o Zezão aí, dá o grau na cerca, né, Zezão? Bom dia, pessoal, estamos aqui para trabalhar, dá o grau na cerca. Hein? As ferramentas já estão por aqui. As ferramentas já estão por ali, ó. Aí, as ferramentas. Fazer mais uma cerca aí, pessoal, mais uma cerca. Eita, velho macho! Tá vendo, Zezão? Você não tem coragem, Zezão? Não. Eu faço, não vou botar nada em minha moto, nada da É. Só viu uma coisa só. Vai dar, hein? Vai dar, hein? Dá ou não, rapaz?